and now for the best continuous game of 2018, we have the nominees, counter-strike global offensive, fortnite, the battle royale, really, league of legends, overwatch, and rainbow six siege. let's know who won this prize. please, not fortnite, please. okay, now for the best game of the year for continuous game is rainbow six. Sim. Nice. Okay, let's go see what the experts think. É, eu votei no Rainbow Six, porque eu acho que é o um desses aí é o jogo que mais me atrai. Ele é um pouco complexo, né? Um pouco triste quando você tá começando a jogar que você toma tiros e você nem sabe o que tá acontecendo, porque os personagens têm umas habilidades diferentes e tal. E eu acho que eles não precisavam ter tantos operadores. Assim como o LoL, eles estão perdendo um pouco a mão disso. Tipo, toda hora tá saindo passe de ano e um monte de operador. Mas tudo bem, o jogo é muito bom. Eu acho legal isso de um jogo de tiro, de você tomar um tiro na cabeça e morrer. Porque acho que é isso que uma arma faria. Diferente do CS, né? Que tem que tomar mais ou menos 14 tiros na cabeça para morrer. Inclusive, acho que foi ontem. Joguei um CS com, com o Bruno. E o cara... Eu tava definindo a bomba na B. Aí o cara foi entrar pela janela. Ele tomou 8 tiros de Glock e tomou 78 de dano. Queria muito saber qual colete que ele usa, porque é muito bom. É... E é mais ou menos isso aí, cara. O tipo, Rainbow Six é bem legal. O CS é um jogo que vive ainda, porque a comunidade é fiel e é um jogo que roda na maioria dos computadores. E agora é... ainda mais ficou de graça, né? E o Fortnite, eu acho. Não consigo entender, porque. Quer dizer, eu acho o jogo muito ruim. Só que dá para entender porque que as pessoas gostam, né? Porque ele não tem hack, ele é muito bem renderizado e dá pra jogar com os amigos, e é de graça, né? Precisa é uma fixação absurda pelo jogo ser é de graça, né? Parece que ele é excelente. E o, e o LoL, eu acho que ele tá morrendo cada vez mais. Achei até estranho terem votado no LoL. O jogo tá horrível, a comunidade é muito tóxica e só tá decaindo. <laughs> Overwatch é um jogo que eu não curto e é isso aí. Eu também votei no Rainbow Six Siege Como o Matheus falou Eu acredito que o, o único contra do jogo É esse número Exagerado Ao extremo De operadores Porque Você não basta Aprender Como as armas funcionam é, é, Recuo Mira, spray, etc. Você tem que aprender todas as habilidades especiais de cada um daqueles caras. E se eu não me engano, já deve estar nos, nos 40, né? Alguma coisa assim. Alguém me corrige aí, por favor. Se eu tiver errado, mas acho que já, já, já passaram da marca dos 40 operadores. Mano, são quatro. Já tinha um número base de operadores e são quatro passes, né? Cada passe tem oito operadores. É, mais ou menos. Uh, tem que ver aqui, mas tem e, bastante operador e, e aquele tipo de coisa, né? Você passa um número muito grande de horas só para saber o que os operadores fazem, né? Eu acredito, e agora sim, é, olhando de um ponto de vista de jogo de tiro, eu acredito que ele é um pouco mais simples. Na parte basicamente de trocar tiro com os outros e jogar, justamente pelo que o Matheus falou: é, um tiro na cabeça mata, dois tiros no peito mata também. Então você não precisa ser aquele cara que tenha uma mira extremamente precisa, sabe? Se você conseguir mirar antes e acertar uns tiros antes, você vai matar. Diferentemente do CS, porque no CS conta muito essa coisa de habilidade e reflexo motor absurdo, né? É que, é... mano, você, você tem que ter a base também que você só jogou CS com quem tinha mais de mil horas, né? Você não chegou a jogar CS com quem tinha poucas horas de jogo para você ver quão medonho que é. Porque o CS ele é muito mais simples de você entender o que tá acontecendo. Os objetivos do Rainbow Six são diferentes e co como tem muito mapa, como você pega um cara que tem muitas horas de jogo, ele conhece os mapas, ele te mata pela parede, você nem sabe o que aconteceu. É, mas isso isso gera é num nível mais avançado de jogo, né? Tipo, meio que eu não tô abordando isso, eu tô falando assim, uma pessoa que pegue o jogo, né, para jogar em primeira first play assim, né, em primeira jogada, numa primeira vez. É, não vai ter tanta estranheza tanto é que eu tenho primos que têm filhos que os moleques são uns demônios no jogo assim sabe normalmente uhum. criança não tem tanto tempo para jogar porque tem muitas atividades escolares ainda mais hoje em dia né que te, os pais colocam né para aprender um segundo idioma e etc e as crianças se dão super bem nesse jogo, né? Tudo bem que não jogo para crianças, né? Mas assim, as que jogam é, normalmente conseguem se sair bem. E eu acredito que ele realmente é superior ao Counter Strike em todos os outros quesitos é, gráficos, táticos, é, mecânicos, inclusive. E, e para mim ele é o vencedor em indiscutível dessa categoria... Isso é o que você já falou também... É um jogo barato... Né? Quando você quer jogar competitivo... São só 30 reais... Né? Agora ele está de graça... É... é aquele jogo que... Todo mundo que tem mais de... Sei lá... Acho que 25 anos... Jogou pelo menos uma vez na vida... É, é um jogo simples mesmo... Como você falou... Só que eu ainda acho que tem um elemento... É, de reflexo que conta muito nesse jogo assim, né? Eu acho que para quem vai pegar um jogo de tiro hoje para aprender a jogar não, não é nem pela questão do jogo ser velho, mas não é um, um, um candidato que eu indicaria. É, bom, League of Legends é um jogo que para mim já morreu há quatro anos. Eu parei de jogar o jogo tem uns quatro anos eu acho, três quatro anos. É, depois que a Riot foi vendida, né, para uma empresa chinesa, eles terminaram de, de se perder. Né? O jogo já estava sem rumo há, há muito tempo, né? Quando eles decidiram que vender skin e herói dava dinheiro, né? Quando eles realmente perceberam isso, eles abandonaram o ponto o chave do jogo, né? o que dava diversão, que era o, ba o balanceamento, né? Dos personagens, né? Cara, mas tem um, tem um bagulho é, da Riot que a Riot faz que é, é imoral isso. Tipo, ela obriga você a jogar com o que ela quer. Tipo, eles inventam aquela merda daquele meta. Se você não seguiu o meta, você basicamente não ganha o jogo. Se você estiver jogando com alguém bom, aí você vai lá, compra o do bichinho que você gosta, se aprimora nele. Aí no próximo patch, caga na cara dele. Se você não trocar de campeão, você fica para trás. E aí você ficou, sei lá, quantas mil horas treinando com o bicho. É lixo. E muitas vezes você tem que trocar, inclusive, de role. Porque Sim. quando fizeram a mudança do Graves, né? Ele praticamente ficou muito pior na bot lane do que na jungle, né? Na jungle ele é um monstro. Né? Então hum. você tem que mudar de lane, porque o Graves que antes funcionava no dia de carry, talvez até funcione hoje em dia, mas não tão bem quanto um jungler, né? Sim. E aí isso impacta diretamente, na, pelo menos do meu ponto de vista, na diversão de qualquer pessoa, né? É bem o que você falou, eles impõem a vontade deles, o meta, né? E, Não, e isso tem muito a ver com venda de skin, com venda de personagem, Sim. né? Eles lançam os personagens já extremamente poderosos na intenção de fazer as pessoas comprarem pra ficar batendo nas pessoas na internet com personagens quebrados, né? Desbalanceados. E é... É, é muito idiota isso, porque os personagens que são legais de jogar são os que matam os outros, faz o cara aparecer ele some. Só que esses personagens estragam o um jogo, porque ele não deixa o cara que é ruim jogar. Aí esses personagens ficam sendo nerfados pra ter teamwork e o cara não ganhar o jogo sozinho. E eu não vejo graça nisso. Eu acho que quem é ruim tem que ser punido. É, eu acredito que hoje em dia, talvez eu não tenha percebido né talvez eu não tenha percebido mas o Dota 2 ele ele se mantém na mesma linha desde a criação dele como o um mapa customizado do Warcraft 3 né então ele é o mesmo jogo que passou por algumas mudanças né claro né o jogo tem praticamente aí 16 anos né é de mudanças, de balanceamento, né? Umas skills faziam umas coisas e mudaram, mas a essência do jogo e os personagens são sempre os mesmos desde a criação, praticamente, né? Então, ele é um jogo que ele se mantém fiel às raízes e à origem dele, né? Coisa que, infelizmente, o LoL se perdeu, né? Uh, Fortnite é aquele negócio, né? É o jogo do momento, porque é de graça... Roda em qualquer computador também, como vocês já falaram, é bem renderizado e tudo mais, tem uns gráficos até que são ok. É, o problema do Fortnite pra mim é que, como um jogo de Battle Royale, eu não gosto desse elemento de ter que ficar farmando coisinha para construir outras coisinhas, né? Eu acho isso a coisa mais escrota do mundo. Tanto é que eu já cansei de falar né, nas nossas conversas que, se não fosse esse negócio de construir escada, construir parede, quebrar parede, quebrar árvore, é, não sei o quê, para pegar madeirinha, para pegar pedrinha, para não sei o que para fazer essas construções, eu jogaria ele tranquilamente, se fosse só a parte de tiro. Né? Mas, infelizmente, esse elemento de construções aí não me agrada. Overwatch é aquele jogo eu acho que é um jogo bem feito, né? Não tem muito para onde ir. Ah... E acho, que, acho que é isso, né? Um jogo bom, mas não tem muito para onde ir. Eu acho que o é um negócio do <coughs> o Fortnite que faz com que ele não perca players e que isso é um... Que atrai muitos jogadores é que não tem hack, né, velho? Que nem o PUBG tinha tudo para ser o jogo mais jogado, mas os hackers, tipo, ah, não, agora não tem mais hack. Tá, mas agora eu não quero mais jogar, velho. Sim. Olha que o server ficava dropando, né? Se você não tem um server instável, você não consegue oferecer um produto de qualidade. Sim, sim, eu concordo. Eu acho que o PUBG teria tudo para ser aquele jogo que, assim, todos os dias teria uma média de. De 300 a 500 mil pessoas é, assistindo alguém jogar na, na Twitch, né? Sim, porque se você vê agora que o PUBG, entre aspas, tá quebrado, tem um pico de 1 milhão e 100 mil pessoas jogando ao mesmo tempo. Que jogo que consegue fazer isso, velho? É, então. É basicamente isso. Os caras não souberam administrar a mina de ouro que eles tinham, velho. Se bem que ganham dinheiro demais, né? Mas podia ter ganhado mais. Sim.